Sejam bem-vindos ao Era Uma Vez Especial de Natal. É o mais difícil de todos. Vânia, preparada? Bem-vinda! Obrigada. Tão bonita que a nossa Vânia está. Incrível, bem-vinda. Anifá, também tu a lançar suspiros nos nossos bastidores hoje. Deixa-me te diga que ouvi vários a descer aqui para baixo. Temos de ter cuidado porque as nossas assistentes estão... Anifá, não sei. Vocês têm um minuto para adivinhar o que está dentro desse saco. Sendo que lá dentro estão vários objetos que podem ser ou não presentes de Natal. Entre eles são alguns animais, portanto não apertem com muita força. Ai, não era para dizer isto, desculpem. Não sei. Vocês têm um minuto, vão colocando e vão dizendo. Eu vou registar no nosso quadro aquilo que vocês encontrarem, ganha aquele que adivinhar. Não podem tirar nunca os objetos nem olhar para dentro do saco. Só tocando. Tá bom? Um minuto? Vamos a isto? Que ganhe o melhor? Competição? Vamos a isto. Já estou pronto aqui para apontar. Podem começar, um minuto. Aquelas coisas... Por dentro, de... por dentro. Podem pôr a mão por dentro. De árvore de Natal, para enfeitar a árvore de Natal. Fitas. Fitas. Ah, é por fora, é por fora. Afinal, é por fora. A Anifá tira a mão que é por fora. É por fora. É por fora. Fitas, disse a Vânia. Uma pata... Um gorro. De uma galinha artificial. Pata, galinha, o Anifá disse um gorro. Ah, não, Natal. Não. As renas. O quê? As coisas das renas. O quê? Quais coisas? Os cornos, as hastes. Os cornos. As hastes das renas. O Pai Natal de chocolate. Pai Natal de chocolate. Uma bola da árvore de Natal. A bola. Anifá. Vânia, vai. Uma caixa de banana. Banana? Uma caixa para transportar bananas. Caixa de bananas. Caixa de bananas. Dá para dar Anifá. Tem aqui um que é dos frutos secos, mas não me veio o nome agora. Cristalizados? Frutos secos, mas... Pinhões. Pinhões. Ah, estão aí pinhões, olha o que eu gosto. Uma camisola de inverno. Quatro, camisola. Três, dois, um, zero. Acabou o tempo, podem parar de palpar e vamos lá então ver o que é que estava cá dentro. Ora, fitas. Ora, um Pai Natal de chocolate. Gostas? Podes comer. Fica já. Meias, quem é que nunca recebe meias de Natal? Ora, uma boneca. Ah, uma boneca. Coitadinha, já foi. E o que é que tínhamos mais? Fitas. Olha, pinha. Ah, pinha! Pinha! Ah! Vamos jogar os pinheiros para pinha. Comer. Pinha. Vamos ao da Vânia. Ora então. Fitas, certo. Ponto O. O que é isto? Ah, lá está as hastes da rena. Pronto. Um soldadinho de chumbo. Bolas de Natal. E banana, não era só a caixa. Era mesmo a própria da banana. Portanto, feitas as contas, quem venceu este Era Uma Vez desta noite foi a Vânia! Muitos parabéns! Obrigada. Chocolate afinal dá para aqui. Já vamos conversar daqui a pouco. Foi este o Era Uma Vez desta noite.